A ideia aqui é a gente compreender o que é o Gabriel Monteiro, o que é a carreira dele, o que é o momento em que ele está metido, o escândalo em que ele está metido. Só que, confia em mim, para chegar lá, a gente vai começar por isso aqui. Isso é trágico, isso é doloroso, Nossa. isso, assim, me arrebentou quando aconteceu, né? Infelizmente, esse tipo de tragédia, como o assassinato da Agatha Félix. Infelizmente, isso é mais comum do que a gente gostaria, mas essa sim foi de dilacerar o coração, Ana. Enfim, vamos. Coragem. Justiça do Rio começa a julgar PM acusado pela morte da menina Agatha Félix. Agatha foi morta em setembro de 2019. Na ocasião, ela voltava para casa e policiais militares faziam um patrulhamento pelo complexo do Alemão. Foi então que uma moto com dois suspeitos passou pelos PMs que dispararam contra a dupla. Um dos tiros, porém, acabou atingindo a menina. Muito bem, 2019, assassinato da Agatha Félix durante um patrulhamento do Complexo do Alemão. Policiais atiraram numa garotinha, a gente viu a foto dela ali. Aí o que que acontece na esteira disso? Um rapaz chamado Gabriel Monteiro vai até o Complexo do Alemão para debater com os moradores a necessidade da polícia estar ali e fazer esse tipo de ação. Ou ainda, a visão de que essas mortes, por mais indesejáveis que sejam, são necessárias para algum tipo de ordem, sabe-se Deus lá que ordem. Então, assim, na esteira da morte que choca a comunidade, que dilacera o coração de todos que moram naquele lugar e naquele tempo, lá vai esse rapaz para debater. Mas esse é o termo dele, tá? Eu usaria outra palavra. Morro do Adeus, estudante de direito. Nós estamos aqui em primeiro lugar para se sensibilizar com a morte desse anjo, da Agatha. Não tem como relativizar a morte de um inocente. A Agatha morreu de forma cruel, vil, e isso é muito triste. É de chocar. É de fazer com que a sociedade repense diversos atos. Felipe, eu tentei conversar com você de um modo um pouco mais informal. Você falou pra mim, olha só, liga uma live, você representa a massa aí das favelas. Eu achei interessante a gente conversar de forma 0% editada e chegar a alguma conclusão, né? Como que a gente pode melhorar acontecimentos que geram. Melhorar a perspectiva. Muito bem, então aí a gente está vendo como o Gabriel Monteiro construiu sua fama. Algo de muito importante acontece, algo que capta as atenções de todo o Brasil. O Gabriel Monteiro vai lá, monta uma polêmica e aparece em cima daquela polêmica. Às vezes pode envolver a morte de uma criança, mas ainda assim, ele vai lá e monta essa polêmica. A gente viu como é que a história começa, agora veja como é que ele desenvolve o conteúdo dele. Responsável na garantia da vida de vocês e de seus cidadãos deveria ter mais consciência e inteligência antes de fazer incursões que não servem de nada, porque se tira uma vida e se recupera uma pistola. Desculpa, eu te falar, você falar que as incursões não servem de nada, você está indo contra as Não estatísticas. tô. Você sabe quantos fuzis foram apreendidos em incursões policiais Você esse sabe quantos ano? fuzis tem dentro do complexo agora? Não, perfeito, olha só, você sabe quantos fuzis foram apreendidos? Sabe quantos foram vendidos? Pois é, e aí, nesse ponto, o Felipe que está debatendo com ele dá uma resposta assim que vai deixar muita pouca margem ali pro Gabriel poder dizer qualquer coisa. Veja aí como é que essa discussão vai desenrolando. Vê 400 Calma, fuzis se na favela tá do mesmo jeito. calma, calma. Aí tem que aprender mais. É? Não é porque na favela tem muito Tu fuzil. apreende o fuzil e tira Calma. uma vida. Olha só, se for a vida de um Quantas bandido. pessoas a Polícia Militar matou no estado do Rio de Janeiro esse ano? Esse ano, 1.236. Quantos fuzis eles apreenderam? Quase 400. Que merda! Não. Vai tomar o teu cu. Tá vendo? Eu Faz a conta, tento conversar decentemente com as pessoas. Tem que conversar decentemente, ô caralho! Vai contar as estatísticas! Vou dizer para você, Ana, que em relacionamento abusivo tem muito disso. Algumas pessoas aí, né, mais tóxicas fazem isso, vão provocando assim de maneira calma, até tirar a pessoa do sério. Aí saiu do sério é louco, daí ele tem razão, né? Parece que tem acontecido até no Big Brother aí coisa parecida, né? E é isso. Então o rapaz vai Nossa. lá, realmente fala com muita calma, fala com muita educação, mas fala com alguém de uma comunidade onde acabou de acontecer uma tragédia, né? Buscando um debate. Aí, óbvio, para onde é que isso vai?
Como é que isso pode acabar? Só pode acabar. E o pessoal ia aprender para ser tipo. O Brasil quer falar de melhoria? Calma, quer falar de melhoria dentro de favela? Porra, prende 400 fuzis e mata mil pessoas. Mata uma criança de 8 anos. Tá corajoso. Ele é o caralho. Calma. Se vier, te arrebenta aqui mesmo sozinho. Tá bom, cara. Vai lá. Ah, eu, hein? Cara, quer pagar de bonzinho, quer pagar de mídia? Vai. Quer encher teu cu com a desgraça dos outros? Cara, vai trabalhar então, vagabundo. Tá fazendo o que aqui? Vai trabalhar. Vai trabalhar, seu vagabundo. Domingão, tá fazendo nada não? Tu não fala que esquerda é vagabundo? Tá de bom, caralho? Não é dessa forma que a gente vai melhorar o Brasil. Tu quer melhorar o Brasil fazendo o que? Tu inteligência não? Cara, fazendo essa merda que tu vai melhorar o Brasil? Fazendo essa merda aí? Por que tu não vai pras crianças fazer alguma coisa de decente no mundo? Por que tu não vai pras crianças fazer alguma coisa de decente? Tira a mão de mim. Entra no carro. E esse foi o conteúdo que o Gabriel Monteiro criou por ocasião da morte da Agatha Félix no Complexo do Alemão. Não foi uma ocasião única, isso aconteceu outras vezes. Ele desenvolveu assim, toda uma carreira no YouTube a partir disso, né? E essa carreira ela é muito similar à de uma outra personalidade que estava assim, em muita evidência esses dias. Sabe de quem que eu estou falando? Como é que você pode me classificar como uma não-mulher? Mas eu não sou homem. Por que eu estou constrangendo o evento de vocês? Porque, por enquanto, a gente ainda está discutindo coisas que são de xoxota. E eu não posso discutir coisas de xoxota. Pois é. Então, esse aí é o Arthur Duval, né? Fazendo assim uma coisa... Eu acho que vocês vão concordar, é muito parecida, é o mesmo estilo de vídeo, talvez a mesma estratégia para se lançar como político, né? E esse é o meu ponto aqui. Eu não estou inventando essa similaridade ou percebendo essa similaridade. O próprio Gabriel Monteiro reconhece que se inspirou no Arthur Duval, Mamãe Falei, e diante das polêmicas mais recentes, também hesitou ou evitou criticar o Arthur Duval e se unir às pessoas que estavam, eu vou usar esse termo, mas acho que é descabido, cancelando o Arthur Duval. Então estão aí as similaridades, né? E a gente tem duas personas... Dois personagens políticos que emergiram de maneira muito parecida, envolvidos em escândalos muito parecidos, assim, muito pertinho um do outro. O espaço temporal entre um escândalo e outro é, assim, muito pequeno mesmo, né? E aí, Ana, não dá para a gente concluir nada diferente, né? Será que esse modelo da tal nova política pode estar chegando ao fim? Será que não é só o Arthur Duval? Será que não é só o Gabriel Monteiro? Será que é um jeito de se posicionar na política que pode estar chegando ao fim? Ou será que eu tô sendo otimista demais? Essa é a pergunta que eu me coloco. Eu vou querer ouvir a opinião da Ana a respeito disso, mas só depois da gente ver um trechinho das denúncias contra o Gabriel Monteiro que foram veiculadas no Fantástico no último domingo. O Fantástico entrevistou 5 pessoas. Uma mulher que teve relações sexuais com o vereador, uma funcionária que trabalhava para ele e 3 servidores que são ou foram lotados no gabinete de Gabriel Monteiro aqui na Câmara do Rio. Todos relatam situações de assédio sexual e também de assédio moral. Inúmeras vezes ele começava a fazer alguns atos, eu pedia para parar e ele não parava. Que atos? De mandar eu ficar fazendo carinho nele. Carinho onde? Carinho em região, em todas as regiões do corpo. Inclusive na região genital ali? Já chegou a pedir também. Aí ele me abraçava assim por trás, te amo, não sei o que, você é minha amiga. Aí beijava meu rosto, saía de pé ereto, ia mostrar para segurança. Abracei a Luísa e tô aqui e mostrava. Não, a gente não vai comentar os detalhes disso em absoluto, mas vou pontuar que assim, o caráter, sabe, sexual da denúncia também me remete ao caso do Arthur Duval. Só que esse está longe de ser o único problema aí que o Gabriel Monteiro está enfrentando, porque não foi só disso que o Fantástico falou, não. Todo vídeo editado, a menina fala do pai. Meu pai gasta o dinheiro na bebida. O quê? Meu pai gasta o dinheiro na bebida.
Mas as imagens brutas mostram que a frase foi sugerida pelo próprio vereador. Ele gasta dinheiro em bebida, né? A menina faz que não com a cabeça. Gabriel Monteiro insiste. Não sei, mas ele gasta dinheiro em bebida. Sua mãe que falou isso. Ele gasta. Então eu vou falar assim, ó. Hoje é seu papai. Você fala, ah, que meu papai gasta dinheiro com bebida. Sua mãe falou, né? Vem cá. Hoje eu sou o seu papai aqui, tá? Meu pai gasta o dinheiro com bebida. O quê? Meu pai gasta o dinheiro na bebida. As imagens falam por si, fica difícil de negar, mas ele está tentando, de algum jeito, fazer a própria defesa diante do público dele, Ana, aí na internet, usando as redes dele, Twitter, etc. e tal, né? Mas, Ana, eu acho que, de novo, eu vou insistir nesse ponto, não dá para evitar a comparação com o caso do Arthur Duval. Eu quero ouvir o comentário da Ana sobre isso, mas assim, a gente tem obrigação moral de ouvir a defesa dele, porque a gente veiculou aqui um trecho da denúncia do Fantástico. Vamos ouvir. Extremamente abalado. Estou sendo extorquido, por isso que essa semana eu sumi. A máfia que tentou me corromper, essa milícia que tentou me dar 200 mil reais, disse que compraria todos que fossem possíveis para me destruir, e até membros da minha equipe, todos os indícios demonstram que infelizmente se venderam, teve gente. Vocês podem ver como é que eu tô, e até o programa Fantástico da Rede Globo está sendo usado para dar voz. Eu não sei se eles tinham noção que estavam sendo usados, mas domingo sairá uma reportagem que poderá acabar com minha carreira, e eu tenho todas as provas que isso é extorsão. Amanhã, às 13 horas, eu vou publicar o vídeo, todas as provas. Talvez, se vocês não verem, vai ser meu último vídeo. Então peço, por favor, assistam. Amanhã, 13 horas. Então é isso aí. Ele informa ali que meio que há uma conspiração contra ele, diz que pode provar que há uma conspiração contra ele. Acho que essa é a defesa apresentada até aqui. Ana, já dizia o sábio, em política não há nada tão velho quanto o novo. E essa nova política aí, Ana, caramba, hein? Deu ou não deu para a bola? Deu, né? É difícil mesmo, como você tinha falado, Álvaro, é difícil de não fazer essas comparações e não entender assim que o Gabriel ele é parte de um movimento, né? Ele é parte de uma onda, né? De gente bastante jovem, que entende a linguagem da indignação, né, de a linguagem da provocação, a linguagem do... Tem alguns lugares na internet que vão chamar isso de edgelord, né, o cara que fica literalmente na beirada, né, provocando e tentando levar os debates assim, até o limite do ético, debates, né. E essa galera toda, assim, Gabriel, Arthur Duval e vários outros, né, não vou nem entrar nos nomes aí, mas essa galerinha, né, tudo no mesmo grupo ali, eles souberam explorar isso, né, esse tipo de linguagem, que no fundo é baseada numa linguagem de violência, né, de provocar essa indignação, tanto no seu interlocutor, quanto nas pessoas que vão assistir, né, esses vídeos e provocar a comunicação, né, agitar a esfera pública de comunicação, sem entrar na questão teórica ali, mas criar o que se chama de ressonância, né, na teoria do Rudy Copens, criar fala a respeito disso, que do que são feitas as redes sociais, né, quanto mais ressonância, mais visibilidade, mais promoção pelo algoritmo. Além disso, tem uma coisinha a mais, né, também, que é um componente também bem tradicional da política, um moralismo, né, a defesa da família brasileira, dos costumes, a preocupação com a segurança, o fetiche da arma, essa coisa toda, né, isso tudo vai se embolando aí também para compor esse personagem, que aí é replicado, tanto faz quem que é, né, o mesmo personagem é replicado, e por baixo disso a mesma sujeira de sempre, ou outros tipos de sujeira, né.